acabei de receber aqui em casa. Doze Pro Max. Caracas. I'm so excited. Vou fazer bem rápido aqui. Nossa, ele é muito grande. Ele é muito grande. Olha só. Caracas. Nossa, ele é muito grande. Tipo, quando a gente vê o vídeo no YouTube, a gente não tem noção do quão grande ele é. Mas ele é muito maior do que a gente vê no YouTube. Muito top. 12 Pro Max. Apenas o cabo. E é isso. Nada mais na caixa. Entenderam?